Olá, tudo bem? Eu sou a Kay Oliveira do canal Arte Quiriquina. Ó, hoje tem um tapete muito lindo. Você já tá vendo, né? Esse tapete que você vai aprender hoje e você vai se inscrever, vai compartilhar, porque todo dia, toda semana tem novidade aqui para você e todo dia você pode fazer artesanato aqui do canal Arte Quiriquina. Se inscreva, compartilhe, curta, deixe seu comentário. Vamos lá? Vamos começar. Você vai usar esses materiais, tá? Não precisa ser essa proporção, porque aqui deve ter em torno de 450 gramas. Aqui umas 300. Aqui é só um pouquinho. E aqui o cinza, eu tô com 700, 1 quilo quase. Então, você vai usar o cinza escuro, preto, cru e o verde. São essas cores básicas aqui. E a cola de tecido e agulha de tapeceiro para utilizar. E aqui também, ó, agulha 4 milímetros, ok? Então vamos começar agora com o cinza. Sempre você coloca no lugar mais baixo do que você está, para dar altura, tá? Pra não ter problema de enroscar ou algo assim, tá bom? Então nós vamos começar fazendo a base do nosso tapete. Lembrando que se você gostou, compartilha, por favor. Compartilha. Se inscreva toda semana, toda quarta-feira, às 8 horas, temos vídeos aqui que é para você, tá bom? Então vamos lá. Eu vou começar agora fazendo as correntinhas. Vou começar. São 10 correntinhas. Faço aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lembrando, se você quiser fazer esse tamanho maior, a base tem que ser maior. Então, aqui você já aumenta, se você quiser ele maior. E aí, a proporção é mediante ao gráfico. O gráfico eu sempre disponibilizo na descrição do vídeo. Leia a descrição do vídeo. Não pule o vídeo, porque isso atrapalha você na execução, tá bom? Na execução da peça. Então, você iniciando aqui maior, o seu tapete fica maior, ok? Então, feito aqui 10 correntinhas. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, aqui onde eu estou, subo 3 correntinhas. Laço, coloco um ponto alto no mesmo. E vou fazendo ponto alto em cima de ponto alto. Ó. Se você quiser fazer outra cor, pode também, não tem problema nenhum, tá bom? Aí, é a cor que você desejar aí que queira fazer, tá bom? Pode fazer em outra cor, sim, não tem problema nenhum, não. Ó. Aí, nós vamos fazendo aqui ponto alto em cima de ponto alto, acima de cada correntinha, desculpa, até chegarmos no último. Aí, no último, no primeiro aqui, no último, no caso, né? Foi seu primeiro, mas é último, você coloca um ponto alto e outro no mesmo local. Agora, você vai repetir essa sequência que eu vou te fazer agora. Vamos fazer a segunda carreira, mas você vai repetir mais uma, duas, três, quatro. Então, aqui onde você tá, você vai subir três correntinhas, vira, laça, e aqui você vem e faz um, dois, no mesmo local, três. Aí, vai um ponto alto. Ó, um ponto alto em cada ponto alto de base. Vamos lá, tá bom? Aí, no último ponto, no alto que você fez aqui, aqui. Peraí que eu vou fazer com você essa carreira, porque a próxima você vai fazer sozinha. Então, no último ponto alto, você vai pegar a terceira correntinha. Eu faço aqui, ó. Um ponto alto no mesmo local
um ponto alto no mesmo local, outro ponto alto. Então, é três pontos altos no primeiro, três pontos altos no mesmo local no último. E aqui é ponto alto em cima de ponto alto, sem acréscimo nenhum. Estamos na segunda carreira, eu preciso que você fique até a sexta. Então, vai fazer mais quatro carreiras com este aumento. Vamos lá? Bem, meninas, bem, meninos. Lembra que eu comecei aqui, né? Ah, que susto! Lembra que a gente começou aqui com 10 correntinhas? Então, eu falei assim: não, eu não quero um tapete pequeno, tem que ser pelo menos que dê pra caber na cabeceira da cama, na beirada da cama. Então, eu fiz aqui, ó, 50 correntinhas, tá? 50. Então, eu coloquei aqui 50 correntinhas e aquilo que eu te ensinei, eu fiz aqui, que é sempre nos cantos, três pontos altos no mesmo local, no último. Sempre no primeiro ponto alto, três no mesmo local. Aqui pra mim, ó, desmanchou. Então, eu vou refazer. Mas é só ponto aqui na aqui no comprimento, é ponto alto em cima de ponto alto. Quando chegar no primeiro que você for iniciar e quando chegar no último, você vai fazer três pontos altos no mesmo local, que é um, aqui dois, outro, três. Ficou dessa forma. Agora, aqui onde estou, você vai escolher um lado. Só que esse lado, ó, você vai fazer uma correntinha, vamos fazer então? Três correntinhas. Virei. Ótimo. Aqui estamos do lado correto. Esse aqui é o lado avesso. Então, no lado correto, do lado direito, você faz aumento. Do lado esquerdo, você não faz aumento nenhum, tá bom? Então, aqui onde você está, você vai colocar, vai fazer um ponto alto, outro no mesmo local. A gente vem fazendo um aumento que é três no mesmo local. Agora não. Por seis carreiras que você vai fazer, você só vai fazer do lado direito e do lado correto seis vezes, apenas um aumento na primeira do lado direito. Do lado esquerdo não tem aumento, tá? Preste muita atenção. Então, deste lado, você fez um ponto alto, outro no mesmo local, certo? E o restante é ponto alto em cima de ponto alto, sem aumento nenhum, até chegar na última carreira. Vamos lá, então? Até chegar na última. Bem, terminando a carreira, eu venho aqui, não faço aumento, subo três correntinhas, viro o meu trabalho e vou fazendo ponto alto em cima de ponto alto. E quando chegarmos deste lado aqui, iremos fazer o aumento, que é na terceira correntinha, você faz seu último ponto alto e outro no mesmo local. Você vai repetir isso por seis carreiras. Estamos agora na segunda, você vai fazer mais quatro. Vamos lá? Olá, já fez? Ai, que bom! Então, fizemos seis, com três aumentos no final e no início. Fizemos dois, aqui são seis carreiras com apenas dois aumentos, um aumento, né? Um ponto alto e um aumento no início, no fim, não. E agora, o que que a gente vai fazer? Mais 12 carreiras. Sim, essas 12 carreiras que vão vir é simples. Ponto alto em cima de ponto alto, não tem aumento nenhum. Vai com ponto alto, sobe três correntinhas, volta com ponto alto, sobe três correntinhas, e assim você vai fazer por 12 carreiras. Vamos lá? Bem, terminamos a carreira, que era uma sequência, né? Então, este lado aqui, ó, é bem pouco, que você, depois você, que você faz o aumento, depois você vai reto. Aqui você já aumenta, né? 12 carreiras com aumento e vai reto. Agora, iremos diminuir. Diminuir de um lado, do outro não. Depois, diminuir os dois, ok? Então, vamos fazer o seguinte. Aqui onde estamos, vamos subir três correntinhas, laço, e eu não vou fazer o aumento agora, ou de diminuição agora, vou fazer no primeiro, vou fazer no segundo e no terceiro. Então, no segundo, eu faço um ponto alto, seguro, outro ponto alto, seguro, puxando tudo.
e vou fazendo ponto alto em cima de ponto alto até o final. Cheguei lá no final, faço três correntinhas para subir, faço ponto alto em cima de ponto alto. Quando eu estiver chegando aqui nos meus quatro últimos, eu espero. Então, você vai seguir. Chegou aqui, sobe três correntinhas, volta. Chegando aqui nesse mesmo tamanho, você aguarda. Vamos lá? Bem, fizemos essa outra parte. No final, lembra que eu falei para vocês não fazerem? Então, aqui você laça, coloca um ponto alto. Laça novamente, outro ponto alto. Laça novamente e vamos indo, ó. Ponto alto, e os dois últimos pontos altos aqui, você pega naqueles dois e faz um ponto alto, segura, laça na terceira correntinha, faz um ponto alto, puxa. Puxou. Aqui onde está, você vai subir três correntinhas, laça, vira o seu trabalho, laça, e aqui você não faz o primeiro, os dois aqui, ó, você faz juntos. Então, um ponto alto seguro, outro ponto alto seguro, vem e puxa tudo. Então, você percebeu, né? Você que não pulou o vídeo. O primeiro você não fez a diminuição, o segundo você fez diminuição. Quando você voltou, você fez uma diminuição no final. Então você vai repetir essa sequência. Estamos na carreira 27. Se você seguir o gráfico, estamos na carreira 27. Tá na descrição do vídeo o link do gráfico, tá? Você vai fazer a carreira 28 e a 29 e a 30. Então, estamos agora na 27. Você vai fazer a 28, a 29 e a 30. Depois a gente volta, tá? Vai fazer três carreiras. Vamos lá? Bem, agora é igual a gente começou aqui, ó. A gente fez seis carreiras diminuindo três no início e três no final. Na verdade, quando nós começamos, nós iniciamos aqui, ó, com três aumentos no início, três aumentos no final. Agora, a gente vai diminuir três aumentos no início e três diminuições no final. Três diminuições no início e três diminuições no final. Até afunilar igual esse tamanho que tá aqui. Porque, ó, tá indo exatamente, ó, o mesmo. Então, eu preciso somente dessas seis carreiras para chegar igual ao início. Então, essas seis carreiras eu vou ensinar a primeira, depois você vai fazer as cinco, tá? Porque é só repetição. Tá? E não pula para você não perder nada. Então, eu vou fazer aqui três correntinhas. O primeiro, como é o primeiro, você sempre vai fazer três correntinhas e as outras três na sequência você vai fazer diminuição. Então, aqui você faz um ponto alto, segura, outro ponto alto, segura, outro ponto alto, segura e puxa tudo. Aí, você vem fazendo ponto alto em cima de ponto alto até chegar nos três últimos finais. Então, faça essa carreira de ponto alto, deixa esses três últimos que eu vou fazer junto com você. Vamos lá? Bem, nos três últimos pontos altos também são diminuições, igual você fez lá. Só que lá você não fez no primeiro, você fez nos três depois do primeiro. Aqui você vai fazer nos três últimos. Então, você laça, faz aqui um ponto alto seguro, laça no próximo, outro ponto alto seguro. Laço e no último eu faço um ponto alto, puxo tudo. Faço agora três correntinhas, laço, viro o trabalho. Virei, ótimo. Agora os três outros na sequência eu faço a diminuição. Então aqui eu faço um seguro, outro ponto alto, seguro, outro ponto alto, seguro, puxo tudo. Então, você vai fazer por seis carreiras. Estamos na segunda carreira. E aí, falta mais quanto? Mais quatro. Então, as outras quatro carreiras você vai repetir a mesma sequência. Vamos lá? Bem, última carreira. Eu dobrei no meio. Ficou exatamente da forma. Igualzinho, ó. Igualzinho. Igualzinho.
Então, é isso que você vai fazer e para arrematar agora. Então, vamos cortar. Pronto. Agora, eu vou precisar do barbante cru. Você vai virar assim, tá? E você vai usar uma parte. E é a parte... Ó. Nós começamos aqui, né? Então, essa parte fina. Deixa eu ver a parte que você diminuiu dos dois lados. Porque essa parte aqui você não diminuiu dos dois lados. Essa parte aqui vai para cima. E essa parte aqui vai para baixo. Então, nós começamos aqui e terminamos aqui. Essa parte aqui que você. É essa ao contrário, gente, desculpa. É que eu tô olhando ali no gráfico. Então, essa parte aqui. Que você diminuiu aqui, que você diminuiu aqui, vai ficar para cima. E essa parte aqui que não teve tanta diminuição, vai ficar embaixo. Ok? Tá, então pega o cru, eu vou pegar o meu cru e já volto. Vamos lá. Essa parte aqui que você iniciou, que você fez seis carreiras com aumento. Depois você não fez mais nenhuma, viu reto e depois diminuiu. A parte que você fez 12 carreiras de aumento, veio reto e depois 12 carreiras de diminuição, fica para baixo, tá? Vou dobrar para ficar mais fácil aqui enxergar. Eu já peguei o meu cru, vou colocar ele no chão aqui para ficar mais fácil para puxar. Agora eu vou fazer a minha emenda. Aonde começamos aqui, ó, a diminuição dos três, eu venho aqui no ponto do nozinho. Com as duas linhas, eu faço aqui uma correntinha. Aí eu deixo uma linha, pego a outra. Todos são barbantes número 6, tá? Venho aqui no mesmo local e faço um ponto baixo. Dentro do espaço, eu venho e faço um ponto baixo. E nos nozinhos, eu faço um ponto baixo. No ponto alto, ponto baixo, ponto baixo. Então, eu vou fazendo assim, ó, ponto baixo nos espaços, ponto baixo no nó. Até chegar aqui, onde terminamos o nosso aumento. Ok? Vou fazer ponto baixo até chegar aqui. Terminamos. Ponto baixo em cima de ponto baixo até o final do aumento, até o início do aumento. Início do aumento, final do aumento, ponto baixo em tudo. Ótimo? Tá, agora a gente vai fazer ponto alto em cima disso. Sim, e com diminuição dos dois lados, até o fim. Então, nós vamos fazer aqui 8 carreiras de ponto alto, sendo que já de cara vai ter diminuição no último, diminuição no começo e no final. Então, a diminuição é igual a que você acabou de fazer. Vamos subir três correntinhas, laço, viro o trabalho. Virando o trabalho, faço aqui os três próximos, diminuição. Então, vou fazer um ponto alto, segura, outro ponto alto, seguro, outro ponto alto, seguro, puxo tudo. Aí, eu vou fazendo ponto alto em cima de ponto alto, em cima de ponto baixo, né? Ó. Agora, você vai fazer ponto alto em cima de cada ponto baixo, até chegar nos três últimos aqui. Quando chegar, você... Espera. Bem, feita a carreira inteira de ponto alto, com a diminuição lá no começo, eu vou diminuir aqui nos quatro últimos, aqui, ó. Um, dois, três, quatro, né? Então, você laça. Depois, a gente vai esconder esse fio aqui, tá? Um ponto alto, segura. Outro ponto alto, segura. Mais um ponto alto, segura. Puxa tudo. Puxou? Laça. E no primeiro, você vem... Desculpa, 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 desculpa que eu fiz errado aqui. Nos quatro últimos, você vem e coloca um ponto alto, porque eu preciso que os três últimos sejam juntos. Então, é um ponto alto seguro, outro ponto alto seguro, laço, aqui,
Outro ponto alto, seguro, puxo tudo. Só no começo, igual o começo que eu vou fazer aqui agora, que eu vou fazer três pontos altos, que é esses aqui três juntos de base, laço, viro o meu trabalho. Virei, perfeito. Aí você vem nos três depois e diminui. Então você faz um ponto alto, segura, outro ponto alto, segura, mais um, segura, puxa tudo. Aí você vem fazendo ponto alto em cima de pontos altos. Aqui no último, nos três últimos, você faz três pontos altos juntos. Eu preciso que você. Nós vamos começar a segunda carreira, né? Eu preciso que você faça oito carreiras. Dessa mesma forma, com diminuição no início e diminuição no final. Vamos lá? Olá, gente! Acho que não tá dando pra ver, né? Mas, ó, essa parte de baixo, que você fez os aumentos e as diminuições. Essa aqui é a parte de cima, que nós já fizemos o topo, ok? Essa aqui é a parte que eu vou ensinar você agora, que é a parte da orelha. Olha que orelhão do macaco. Um orelhão, né? Eu vou te ensinar a fazer agora. Nós vamos fazer, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 carreiras. Já anota aí. São 10 carreiras. Deixa eu tirar ele daqui. Agora eu pego a minha cor cinza, a agulha também. Vou fazer um círculo mágico. Esse círculo mágico, aqui dentro, eu vou colocar 7 pontos altos. Então, eu faço 3 correntinhas e coloco aqui 7 pontos altos. Vou no segundo, eu vou colocar o 7 e já volto aqui para ver, falar com você. Fiz aqui os 7, só 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pontos altos. Feito os 7 pontos altos, o que que eu vou fazer agora? Vou puxar. Deixa eu só puxar para fora aqui, porque vai dar um nozinho aqui. Puxou. Puxou a reserva. Agora, o que que você vai fazer? 2 pontos altos em cada ponto alto. Então, de 7, vamos ficar com 14. Ó, um, dois, três. Viro, laço. E aqui, coloco um ponto alto no mesmo local. E aí, eu vou fazendo um ponto alto. Outro no mesmo local. E assim eu vou em toda a carreira. Vamos lá? Bem, feito aqui, ó, os 14, agora a gente vai aumentar. Só que cada carreira eu vou aumentar um. Então aqui eu vou fazer o quê? Eu vou fazer três correntinhas. Cada carreira não, cada ponto eu aumento um. Então aqui, ó, três correntinhas, virei, lacei, no mesmo local eu coloco um ponto alto. No outro segundo, eu faço um ponto alto sozinho, sem aumento nenhum. No próximo, eu faço um ponto alto, outro no mesmo local. Então, aqui eu faço um ponto alto sozinho, e o outro eu faço um ponto alto, outro no mesmo local. E assim eu vou até terminar a carreira. Nós precisamos de 10 carreiras. Então, aqui estamos na terceira. Na quarta carreira, você vai colocar um ponto alto, outro no mesmo local, e aonde você colocou sozinho, você vai colocar dois sozinho. Então, vai ser um aumento, dois sozinho. Na próxima carreira, vai ser um aumento, três sozinho. Na próxima, um aumento, quatro sozinho. No final, aqui na orelha já pronta, como que ficou? Ficou um aumento e oito sozinho. Então, um ponto alto, outro no mesmo local e outro mais 8 pontos sozinhos. Vamos fazer isso, depois eu vou ensinar você como você faz aqui, ó, a emenda. Vamos lá? Bem, como eu falei para vocês, a orelha já coloquei desse lado, ó, a emenda. Se você não quiser fazer assim, você pega uma agulha de tapeceiro e costura, tá? Então, eu vou do outro lado. Aqui já tá, ó. Então eu vou do outro lado. Pega sempre o lado avesso para você fazer as emendas, tá? Deixa eu virar aqui para baixo. Pronto. Essa aqui é a nossa orelha. Foram 10 carreiras, sempre com o aumento que eu te ensinei. Aí você vai esticar aqui, ó, e vamos fazer a costura. Tem que ser, ó,
Este aqui é o lado avesso ou o lado correto? Vamos verificar. Este é o lado avesso. Então, você vai colocar aqui. Dobra. E agora, vamos. No último ponto alto aqui, ó, você vai pegar sua linha. Deixa eu tirar um zoom pra você ver. Se não conseguir, não tem problema, porque eu vou fazer aqui só ponto baixo. Mas se você não conseguir, arremata, pega a agulha de tapeceiro, coloca na linha e faça aí um alinhavo. Isso é costura, tá? Isso é costura. Então, ó, você vem, emendou, correntinha. Ótimo. Agora, nos demais, você vem e vai fazendo ponto baixo, ó. Só ponto baixo. Ó. Ponto baixo com ponto baixo. Já vou te mostrar como ficou esse pouquinho que eu fiz. Ó, a emenda. Então, você pode fazer assim, só ponto baixo, até chegar aqui o final, tá? Ou você pode também pegar a agulha de tapeceiro e costurar. Eu vou continuar com o meu ponto baixo, vou arrematar e depois já iremos pegar a cor cru, tá? Então, já se prepara aí que na próxima a gente vem com a cor cru. Vamos lá? Bem, falei pra vocês que a gente ia voltar com a cor cru, mas eu mudei de ideia. Vim com o vermelho, porque eu vou fazer aqui, ó, a minha faixinha. Faixinha e já vou aproveitar e fazer o laço do macaquinho. Aí tá, se você quiser um macaquinho rosa, você pode colocar um laço pink. Aí as cores que você quiser, você pode estar mudando, não tem problema nenhum, tá? A alteração é sua, você aí que comanda essa alteração, tá bom? Então vamos lá. Eu vou pegar aqui, virar deste lado para ficar mais fácil, e vou fazer dois caminhos de ponto baixo, uma ida e uma volta. Eu vou colocar, vou mudar de lado, porque eu quero voltar aonde eu comecei. Depois eu explico o porquê, o motivo. Vou deixar um espaço bem considerável aqui de linha sobrando vermelha no primeiro ponto baixo. Coloco aqui a emenda e vou fazendo só, ó, vou caminhar, só ponto baixíssimo. Como se fosse um alinhavo de costura, né? Acho que a costura e o crochê eles se entrelaçam aí. Então eu vou caminhando. A minha linha tá debaixo do tecido, tá? Então eu tô sabendo aonde eu tô pegando. E em cada ponto baixo, eu venho fazendo aqui, ó, um ponto baixíssimo. E ele vai caminhar dessa forma, como se fosse um caminho mesmo, tá? Então você vai fazer isso na ida até chegar aqui. No último, quando eu chegar aqui, me espera. Vamos lá? Bem, agora você vai voltar. Vai deixar esse espacinho aqui. Então, o que que você vem? Vai descer aqui no próximo e vai fazer um ponto baixíssimo. Volta, vira o trabalho. Desculpa aí. Aí você vem aqui fazendo. Na parte cinza. Só que na parte cinza, de cinza, a gente tem um espaço aqui, porque é um ponto alto, ó, que você fez aqui no cinza. Então, o que que você vem? Você vai entrar aqui dentro, vai pegar a linha e vai puxar. Vai entrar no espaço, pegar a linha e puxar. Passar no espaço aqui, ó, entrar na linha, puxou no espaço, puxar na linha e entrou. Então, é isso aqui que você vai fazer, tá? Então, espaço, puxou no nervinho do ponto alto, puxou e vai ficar assim, ó, dessa forma. Vamos até o final e me aguarda lá no final. Vamos lá? Bem, quase terminando, no último aqui que é o ponto alto, você vem, puxa e no espaço você vem, puxa. Puxa aqui, corta. Vem para dentro. Virando, tá pronto. Pronto. Dessa forma.
Agora eu vou fazer o quê? Vou fazer o lacinho com o vermelho mesmo. Por que que eu deixei isso daqui, ó? Porque a gente vai usar para amarrar. Então, o que que você vai fazer? Você vai, ó, pegar uma certa, ó. E essa linha aqui, ó, você só puxa para dentro. Simples assim. E este daqui você faz a mesma coisa por trás, puxa, coloca aqui. Puxa. Peraí. Puxa pra dentro. Pronto. Atrás fica dessa forma, tá? Só que você vai puxar, ela vai ficar. Se você quiser que ela não fique assim, ó, você vai caminhando de novo pra baixo, tá bom? Mas vai ficar dessa forma. Tudo a gente vai arrematar, tá? Vamos pegar o vermelho, deixa esse tapete de lado, porque nós vamos fazer o laço. O laço é fácil, né? Bem facinho. Então, eu vou fazer o quê? Círculo mágico. Aqui, eu faço uma correntinha, laço e coloco aqui, ó. Um ponto baixo, dois, três, quatro, cinco, seis. Puxa só um pouquinho. Venho aqui no primeiro ponto baixo que eu fiz e venho faço um ponto baixíssimo. Aí, vira aqui, pronto. Dá dessa forma. Agora, eu vou fazer 12 pontos baixos. Em cada ponto baixo, eu coloco dois. Então, eu faço uma correntinha e aqui no primeiro eu faço um ponto baixíssimo, ponto baixo e aqui outro ponto baixo. No próximo, ponto baixo. Ponto baixo, próximo, ponto baixo, ponto baixo. Então, eu vou ficar fazendo 12, tá? Ponto baixo, ponto baixo. E aqui eu vou fazendo ponto baixo, ó, 2, 4, 6, 8, 10, 11, ponto baixo, 12, outro ponto baixo. E aqui no primeiro, eu fecho com um ponto baixíssimo. Ó. Aí, agora, aqui onde eu estou, eu vou fazer o quê? Uma correntinha no mesmo local, um ponto baixo. Vou fazer um, na verdade, são quatro, tá? Um, no próximo. Dois, próximo. Três, próximo. Quatro. Laço, vira o trabalho. Nos primeiros, você vai fazer dois no mesmo local. Então, todos os primeiros, vai ser assim: uma carreira vai ter aumento, outra carreira não vai ter aumento. Uma carreira vai ter aumento, outra carreira não vai ter aumento, até atingirmos 10. Então, aqui eu venho e faço um ponto baixo, outro no mesmo local. Nesses dois, eu faço um ponto baixo. Outro ponto baixo. E no último, eu faço ponto baixo, outro ponto baixo. Faço agora uma correntinha, viro o trabalho e não vou fazer aumento. Vou fazer aqui direto. Um, dois, três, quatro. Cinco, seis. Vou fazer uma correntinha, viro o trabalho no mesmo local, um ponto baixo, outro no mesmo local e vou fazendo aqui sem vontade. Vou fazer aqui à vontade, ponto baixo em cada ponto baixo e no último eu venho e faço um ponto baixo, outro no mesmo local. Na próxima não tem aumento, então você faz uma correntinha, vira e vai fazendo ponto baixo em cima de cada ponto baixo sem aumento nenhum, tá? Então é uma carreira que você põe um aumento, dois pontos baixos no mesmo local no início e no final, dois pontos baixos no mesmo local, tá? Eu preciso fazer 10 carreiras, porque eu não quero muito. Então, eu tô com aqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco. Faça mais cinco e para, que eu vou fazer a mesma coisa do outro lado, mas eu vou ensinar você como emenda,
Vamos lá? Bem, fizemos 10 carreiras do outro lado e este aqui também eu vou fazer. Então, aqui onde eu estou, você fez 6, né? Então, você vai pegar aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, vai dar aqui. Então, não. Vou pegar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Isso, tem que sobrar um de cada lado, tá? Então, aqui você vem, faz a emenda, pega os dois fios, faz a primeira correntinha, mesmo local, um ponto baixo. Então, você vai fazer um ponto baixo no segundo, 2, aqui, 3, 4, 5, 6. Igualzinho do outro lado. Aí, o que você fez aqui, você faz do outro lado também. Deixa eu ver se é 6 mesmo que eu fiz do outro lado, que agora eu já não estou... É 4, gente. Tira aqui. É 4. Não é 6, não. É 4. Então, você não começa aqui. Começa aqui. Ô, senhor. É 4, tá? Então, aqui você vem com uma correntinha pra segurar. Laça e vem aqui. 1, 2, 3, 4. Ah, agora sim tá certo. Aí, na próxima, você faz o aumento que vira 6. Então, faz uma correntinha, vira o trabalho. Aqui, um ponto baixo, outro no mesmo local que teremos o aumento. Nos dois aqui, dois pontos baixos. E no último, você faz um ponto baixo, outro no mesmo local. Uma correntinha. Aí, tudo que você fez deste lado aqui, você faz deste lado também. Vamos lá? Bem, lembra que eu pedi pra vir pra cá, ó? Porque eu vou colocar aqui, ó, o laço. Você pode colocar mais pra cá, mas eu tenho que colocar aqui. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou passar a linha aqui. Tem dois pontos baixos, né? Então, eu vou passar aqui, ó. Um. E no outro... também passo. Aí, eu entro de novo lá dentro, no segundo ponto baixo do tapete, aqui que eu entrei. Em cima aqui, a mesma coisa, você entra... vem aqui do outro lado, venho, e puxo. Puxei, voltei pra mim agora, ó, e vou amarrar. Essas linhas que estão sobrando, gente, olha, você, por favor, esconda elas. Eu vou dar aqui um nó bem forte e depois eu vou arrematar quase justo e vou passar uma cola de tecido aqui. Pronto. Aí, essas linhas que estão aqui, ó, tudo você vai esconder, mas depois, não agora. Vou cortar só mais rente pra não ficar aqui atrapalhando, mas depois você corta mais rente ainda e esconda, tá? Então, vai ficar assim, ó. Aqui em cima, essa parte de cima já está pronto, não vamos fazer mais nada. Agora, precisamos fazer o quê? O focinho do macaco. Ele vai entrar aqui. Grande, lindo. Então, vamos fazer o focinho. Agora sim, eu pego o cru. Guarda o vermelho, que o vermelho a gente já fazia a boca, tá bom? Vamos lá? Bem, vamos começar agora, tá? O que nós vamos fazer? 20 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
18, 19, 20. Subo 30 correntes, 30, 3 correntinhas. Viro meu trabalho, conto 1, 2, 3, 4. Na quinta correntinha, eu desço com ponto alto. Aí eu vou fazer ponto alto em cima de ponto alto até na última correntinha. Quando acabar a última correntinha, você retorna aqui. A carreira está pronta, ponto alto em cima de ponto alto, então vamos virar. Então você laça no mesmo ponto alto que você fez aqui, que foi o último, você acrescenta 4 pontos altos aqui e cabe, viu? Cabe perfeitamente. Então, você já tem um, eu vou colocar 4. Um, dois, três, quatro. E aí, eu preciso de um para firmar, para começar a outra carreira, né? Então, aqui eu coloco mais um. E agora, eu vou fazendo ponto alto em cima de ponto alto até chegar aqui. Lembrando que no último ponto alto aqui, ó, no último, tá? Não é nesse aqui, esse é o último. Você vai colocar, além de base, você vai colocar mais 4 para virar, igualzinho que você fez aqui. Vamos lá? Bem, fiz aqui o ponto alto de base, coloquei 4 pontos de aumento e na terceira correntinha eu venho e fecho com um ponto baixíssimo. Fechado, aqui subo 3 correntinhas. Laço, coloco aqui um ponto alto em cada ponto alto. Então, você já percebeu, né, onde você aumentou? Será onde você sempre irá aumentar até atingirmos a décima carreira. Estamos indo aqui para a segunda. Ainda tem mais 10, mais 8, desculpa, para atingir 10. Você lembra como que nós fizemos a orelha? Que foi um ponto alto. Uma carreira, ó, como que fizemos aqui a orelha? A orelha, aqui foi o aumento, certo? Então, foi os pontos altos sozinhos, depois dois em cada ponto alto, depois um ponto alto, outro no mesmo local e um sozinho, depois dois pontos altos no mesmo local e dois sozinho, depois um ponto alto no mesmo local, três sozinho, e assim repetindo, né? Então, é isso que vamos fazer aqui. É isso que vamos fazer aqui. Aonde você aumentou, aqui, era 4, você vai fazer 8. Depois, você vai fazer um ponto alto sozinho e o outro no mesmo. Um ponto alto duplicado e o outro no sozinho. Depois, um ponto alto duplicado e dois sozinho. Depois, um igualzinho fizemos a orelha, você vai fazer essa volta. E a lateral, você vai fazer ponto alto em cima de ponto alto. Se você assistiu certinho o que eu expliquei na orelha, você vai conseguir fazer aqui, tá bom? Então, vamos continuar. 10 carreiras, tá? Bem, feito aqui, ó, eu falei pra você fazer 10, né? 10 carreiras. Eu medi aqui 10, ia passar aqui, ó, não ia ter bochecha. Então, eu tirei, desmanchei e fiz a 9. Desculpa aí, tá? Desculpa mesmo. Então, eu fiz 9 carreiras. E agora, eu vou ensinar você como que você vai fazer. Vai colar ele aqui, porque não pode ser colado, né? Que eu acho que sai. Então, o que que você vai fazer? Ou você vai pegar a agulha de tapeceiro e vai fazer o que eu vou ensinar você a fazer agora, ou simplesmente você vai, ó, fazer ponto baixo. Só que assim, você vai ter que passar essa linha pro outro lado. Então, você corta, corta, arremata, porque essa linha aqui que eu vou ensinar que vai estar na parte de cima. Ele vai estar na parte de baixo. Então, aí você vem fazendo assim, ó, ponto baixo. Em toda a volta aqui, você faz ponto baixo. Ou você pega a agulha de tapeceiro e vai alinhavando tudo aqui, ele vai ficar grudado. Ficou grudado? Ótimo. Acabou, tal, tá? Você esconde a linha, perfeito. Então, ó, vou ensinar você como que você faz. Você fala assim, ah, aquilo não ensinou por completo. Mas isso aqui é você que já tá acostumado a fazer crochê, isso aqui já é de praxe, né, pra você. Esconde a linha aqui pra dentro. Pega a sua linha. Ela vai entrar aqui, ó, por baixo.
Toma muito cuidado na hora de você alinhavar, muito, pra não ficar torto, tá? Aí você pega a sua linha que tá aqui, ó. Passa ela aqui, deixa sobrar um pouco pra nós depois arrematarmos, ó. E aí, deste lado de cá, você vem colocando em cada ponto alto aqui e vai andando, ó, tudo com ponto baixo, igual nós fizemos aqui, ó. Nós não fizemos aqui ponto baixo andando, caminhando. Só caminhar, então é a mesma coisa que você vai fazer aqui, só caminhar, tá? Depois você vai pegar, sabe essa parte aqui, ó? Eu acho que se você pegar essa parte aqui, ó, de fora a fora, ó, uma, duas, três, a terceira carreira você vem aqui também faz ponto baixo. Se você achar muito, você pode andar essas duas e fazer aqui, ó, de fora a fora, pra fazer o sorriso. Só que você vai pegar o vermelho. Quer, não tô entendendo nada que você tá falando. Calma que eu vou explicar. Eu vou estar explicando. Coloca aqui. Vai ficar bom esse sorriso dessa forma? Ó, o sorriso do macaco? Ótimo. Então tem que ser metade. Um pouquinho só para cima, então nós vamos alinhavar. Se você quiser fazer antes, tudo bem. Eu já esqueci qual que é o tamanho. Vou aqui para ver de novo, porque eu já não lembro. Pronto. Aqui. O que que eu vou fazer? Vou colocar a minha linha vermelha. E vou caminhar com ponto baixíssimo. Próximo. Igual caminhamos outro lado. Isso aqui é a mesma coisa que você vai fazer com o branco na hora que você for colar o sorriso aqui, o focinho do macaquinho, tá? Ó, aí você vai em cada ponto aqui, ó, fazendo ponto baixo. Até o tamanho do sorriso que você quiser. Ó, e vai fazendo. E ele vai ficando assim. Ó, dessa forma aqui. Vai ser um sorriso. Se você não quiser aqui, achar, ah, é porque o sorriso tá muito pequeno. Aumenta aqui. Eu vou terminar e já volto. Bem, olha aqui o sorriso. Agora a gente vai fazer um xizinho aqui e um xizinho aqui. Então, pega o seu preto aí, a cor preta. Corta dois pedaços, tá? Porque iremos fazer o nariz. Não precisa de tudo isso, não, mas eu sempre sou exagerada. Eu preciso colocar um nariz bem aqui, ó, nessa direção. Aqui. Então, eu venho e faço um X. Ó, passo uma linha. Coloco aqui deste lado. Ó, eu coloquei aqui e aqui nesse ponto alto, o segundo, voltando, eu puxo para dentro. Puxei, venho aqui. E puxo uma linha preta. Vou lá no segundo, por trás, e puxo de novo para dentro. Ó, ficou assim. Ficou meu nariz. Se você achar que tá muito assim, sem. É, ai, Keila, não tô enxergando direito. Eu consigo enxergar. Aí você faz com duas linhas. E o mesmo você vai fazer, ó, nessa direção daqui, ó. Você vai fazer a mesma coisa. Vamos lá? Pronto aqui o nosso focinho colado. Agora eu vou dobrar. Por que que eu vou dobrar? Porque eu preciso fazer. Pera aí, o vermelho eu não vou usar mais. Deixa eu tirar daqui.
Meu lacinho ele dobrou, mas depois ele vai acertar. Eu preciso agora fazer a sobrancelha no preto e preciso fazer os olhos aqui, tá? Vai ser uns olhos grandes aqui. Então, antes de fazer a sobrancelha, a fazer o olho, eu quero fazer a sobrancelha. Então, aqui eu corto. Eu sou sempre exagerada, viu, gente? Preciso cortar dois, ó. Aí eu vou ver aonde que eu vou colocar. Você já deixa aí, ó, meio. Você tem que ver antes, tá? Vou colocar aqui mais ou menos. Aqui eu vou colocar também aqui mais ou menos. Ó, vai ficar assim porque aqui vai o olho, tá? Então vamos colocar aqui para dentro. Puxa lá por trás no nozinho, tá? Do ponto alto. Isso aqui, ai, Keila, não tô conseguindo ver, não tô conseguindo. Isso aqui é pessoal. Você vai ter que colocar no chão. Você vai ter que colocar no chão e ver o tamanho. Ó, então aí você vai ter que colocar no chão aí e ver, tá? Eu só vou fazer uma aqui só para você ter uma noção mais ou menos de como vai ficar. E aí você vai fazer o outro e por fim nós vamos estar fazendo aqui o, ó, sobrancelha, virou. E aqui, ó, o que que eu recomendo que você faça? Pegue para ele não aqui, ó, puxa pro outro lado. Não vai dar nenhum efeito ao contrário lá, tá? Só para você amarrar. Porque você não vai caminhar. Então você vai amarrar, aí não puxa tanto nó aqui. Para você só amarrar. Depois você corta bem rente, coloca só uma colinha de tecido para ele não sair de vez, tá? Ó, e aqui você vai cortar em dois e vai fazer a mesma. Ô, senhor, deu uma falhada aqui. Vai fazer a mesma coisa aqui. Ó, um nó, outro nó, mais um. Vai ficar assim. Ó, tá? Tem que ser duas, tá? Por que que tem que ser duas, Keila? Pra ficar mais visível. Aqui eu também fiz em duas, ok? Depois eu faço a outra, vou deixar aqui separado, mas eu vou fazer o olho. Vou ensinar você a fazer o olho agora. Vou tirar as cores aqui e vou usar a cor cru e o preto pra gente estar fazendo as cores. Vamos lá? Vamos começar com o olhar preto. Então, eu pego aqui minha linha preta. Coloco no chão, para mim fica bem mais fácil colocar no chão um suporte. Dou a laçada aqui na mão, fazendo meu círculo mágico. E aqui onde eu estou, vou fazer tudo ponto alto, tá? Será 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 pontos altos aqui dentro. Então, é só subir três correntinhas, laça e vamos colocar 13 pontos altos aqui. Tô no segundo. Terceiro, vou fazer os 13 para não ficar muito longo e já volto. 13 pontos altos aqui feitos. Na terceira correntinha, eu fecho com um ponto baixíssimo. Aqui onde estou, subo três correntinhas, laço. No próximo ponto alto, eu vou fazer agora dois pontos altos em cada ponto alto. Quando você voltar para finalizar, você coloca um ponto alto no mesmo primeiro que você fez, tá? Então é um ponto alto, outro no mesmo local. Um ponto alto, outro no mesmo local até o final. Vamos lá? Terminando, você vai fazer dois desse, tá? Porque são dois olhos.
Então, aqui você coloca, eu sempre arremato pela parte de trás, então eu ponho, caminho com ponto baixíssimo aqui no segundo. Cadê minha tesoura? Venho aqui, corto. Depois você vai cortar essas linhas aqui, porque não pode ficar aparecendo muito, tá? Se você quiser caminhar com ponto baixíssimo aqui pra grudar, é melhor, porque eu não aceito cola, tá? Acho que esse tapete aqui não vai aceitar cola. Tudo igual você caminhou, você vai caminhar. O olho, ele vai ficar bem aqui, ó, rente ao sorriso aqui, tá? Vai ficar dessa forma. Você vai fazer dois assim, este e o outro vai ficar aqui também do mesmo lado. Agora, você vai pegar o cru. Por que vai pegar o cru? Porque eu preciso de uma bolinha branca aqui. Então, você vai fazer novamente um círculo. E vamos fazer ponto baixo aqui, tá? Então, é uma correntinha. Laça aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Puxo. Venho aqui e fecho com ponto baixíssimo. Venho no outro e faço com ponto aqui para arrematar tudo. Arrematou, corta. Eu não sei se, gente, ó, olha a culpa. Água com gelo. Tá muito quente, gente. Muito quente. Aí você vai colocar aqui do lado, aqui, ó. Aqui do lado ou no meio. Você quem decide. Mas lá no gráfico, ele pede pra ficar bem aqui, ó. Aí você vai passar com agulha também, vai costurar pra ficar bem rente. Ok? Vai fazer dois. O outro olho, a bolinha, você vai fazer também da mesma forma. Deixa eu ver aqui que eu tô. O que que eu tô aprontando aqui? Tá certíssimo. E aí, você vai colocar o outro, a bolinha vai ficar do outro lado, porque você vai fazer assim, né? Dessa forma, tá bom? Vamos finalizar. Eu já venho mostrando o tamanho, falando a medida, falando de tudo como ficou e você vendo o resultado. Faça e me marca lá no Instagram, @artequiliquina. Você que ainda não está inscrito não está inscrito no Instagram, lá, segue lá que tem aqui o bastidores da informação. Então, eu vou terminar isso, terminar outro olho, arrematar, esconder as coisinhas que tem que esconder e já volto com você. Bora lá? O que vocês acharam? Eu amei. Você viu? Era só esconder realmente as sobras, né? Colar o olhinho, a sobrancelha. Nossa, ficou lindo. O quarto do seu filho vai amar. Na descrição do vídeo está o link aí do gráfico, se você quiser, as medidas, como que o material que eu utilizei, tudo na descrição do gráfico, tá? Da descrição do vídeo, tá bom? Se inscreva, toda semana tem novidades para você. Tchau, bora lá!